Boas-vindas a Almazra. Quadriciclo marcado. A cidade está aumentando aí por perto. Fica de olho. O Axel tá contigo. Ok, me ajuda. Soldado, pega ele! Ultra 1 encarregado falando. Ponte ativo. Está solicitando suporte médico perto daí. Ultra 1, concluir contratos rende dinheiro para usar em estações de compra por equipamentos e melhorias. Tá a caminho agora. Tô levando tiro aqui! Ultras, dinheiro 4 tá chegando pra extrair logo, logo. Ultra
Está vendo, Adriano. Limpa ela. Ultra 1, atenção. Vant voltando para a base. Ultra 1, atenção. A ameaça inimiga é grande na aula. Torre Vant aqui. Tiro 4 no ponto de extração. É melhor chegar aqui rápido. É melhor se juntarem. Ultra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total. A ameaça inimiga é moderada perto de você. Ultra 1, tem reforços inimigos chegando. Ultra 1, atenção. O oportunista está muito perto daí. Fica alerta. Sinal de reconhecimento perdido. Ultra 1, vários operadores desapareceram nessa área. A última localização dele está marcada no seu mapa tático. Marcando combatente inimigo. Eu te cubro. A cidade está aumentando aí por perto. Fica de olho.
Carro marcado. Ultra 1, reforços inimigos chegando. Ultra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total. Auto-reanimação. Drone de reconhecimento ativo. Ninguém desiste enquanto eu sou de pé. Preciso de dinheiro.
uma caixa de blindagem aliada aqui. Ultra 1, tem reforços inimigos chegando. Ultra 1, atenção. O cofre está atraindo inimigos. Se prepara para ação. Ultra 1, a atividade está aumentando na sua área. Se prepara. Nossas plaquetas. Ele está marcado no seu mapa tático. Ultra 1, o cofre está aberto. Assegura tudo o que tiver aí. A localização do alvo foi atualizada no seu mapa. Dá para interceptar se você for rápido.
Ultra 1 encarregado. Tem cada vez mais vento na AO. Vai pra extração antes que a radiação se espalhe. Preciso de munição de médio calibre. Ai, caraco! A ameaça inimiga é grande na aula.